hare hare ram hare ram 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 hare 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 krishna hare krishna ram ram hare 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 krishna hare krishna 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 hare Esse rito de passagem do ano velho para o ano novo. Tá? Então, nesse momento, nós vamos fazer esse yaga, esse sacrifício, trazendo a presença do Senhor Supremo, nesse momento, purificando a atividade para que, dessa cerimônia, nesse momento, nós vamos fazer. Thank you.